Fala meus amigos, tudo bem com vocês? Eu me chamo Francisco Santos e no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como criar o cartão virtual Nubank. Eu vou te mostrar passo a passo como fazer o cartão virtual Nubank de forma atualizada. Então se você já gostou da ideia, só vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Dessa forma, você me incentiva a trazer mais conteúdos aqui para vocês e também me ajuda no crescimento do canal, combinado? Agora bora parar de enrolação e bora pro conteúdo desse vídeo. Bom pessoal, o primeiro passo para você criar um cartão virtual aqui no Nubank, você vai abrir o aplicativo do Nubank e vai procurar pela opção Meus Cartões, tá pessoal? Aqui ó, Meus Cartões, você vai clicar nessa opção e logo aqui pessoal, vai aparecer um cartão, tá? E vai logo com o nome de vocês e logo abaixo ó, crie seu cartão virtual. Tá bom, pessoal? Aqui tá dizendo, ó, faça assinaturas e compras online de forma rápida e segura. Então, esse cartão virtual da Nubank é para você fazer compras pela internet, não é verdade? Então, você vai fazer o seguinte, ó, você vai clicar nessa opção criar virtual, beleza? Clicou aqui, galera. Aqui ele vai fazer o seguinte, ó, mais segurança, controle e conveniência das suas compras online. Tenha um cartão para suas assinaturas e aplicativos, tá? Que você dá uma lida, não vou ler isso aqui tudo para o vídeo não ficar muito longo. Então agora o próximo passo é você clicar aqui, ó, na opção criar cartão virtual, beleza? Você dá um clique aqui. Agora, pessoal, ele vai fazer o seguinte, ó, crie uma categoria para o seu cartão virtual. Dê um nome personalizado para a organização e identificar as compras que você fez a cada cartão virtual. Porque é o seguinte, tem como você criar outros cartões virtuais aqui na Nubank, tá pessoal? Então você dá um nome aqui, ó, por exemplo, cartão virtual 1, coloca o nome que você quiser, beleza? Vou colocar aqui, tá? Vou colocar um nome aqui, vou colocar, por exemplo, tá pessoal? Cartão virtual, ó, virtual 01, tá? Aqui é só para me identificar, tá? Mas aí você coloca o nome que você quiser. Agora é só clicar aqui na opção criar cartão virtual. Clicou aqui, galera, você vai colocar a sua senha, beleza? A senha de 4 dígitos, tá, pessoal? Prontinho, galera, já apareceu aí, ó, seu cartão virtual foi criado. Os dados do seu cartão ficam disponíveis na área Meus Cartões. Agora é só clicar nessa opção, ó, acessar cartão virtual. Pronto, pessoal, então tá aqui, ó, as informações do seu cartão virtual. O cartão que eu acabei de criar aqui na Nubank, tá, galera? Aí você consegue pegar o número dele e fazer compra pela internet. Então é dessa forma que você consegue criar o cartão virtual da Nubank, tá? Caso, ah, Francisco, eu quero excluir esse cartão depois de um tempo. Usei, agora eu quero excluir. O que, que eu faço? Clica aqui, ó, em configurar. E aí você consegue excluir esse cartão, caso você queira, tá, pessoal? Depois que você usar, comprou alguma coisa na internet, não quer mais, você pode excluir. E depois você pode criar novamente, beleza? Então, dessa forma que você consegue criar um cartão virtual na Nubank, beleza? Bom pessoal, o vídeo de hoje foi esse, eu espero ter te ajudado, se eu te ajudei, deixa aquele like e se inscreva no canal. Fui!